Oi galera do nosso canal, Chiquinho Motos. Galera, quem não é inscrito no nosso canal aí, se inscreve, deixa o like nesse vídeo. Vou fazer o vídeo dessa transcrição aqui, 3.2 a 15. Quero mostrar para vocês aí alguns passos que a gente faz no diagnóstico de barulho. Então vamos lá pessoal, vamos subir. Olha esse motor aqui. Olha o barulho desse motor. Ele está fazendo barulho de corrente, mas tem um outro batido bem acentuado. Você vê que ela está com um batido bem acentuado mesmo, um batido bem firme. Esse batido aqui, de perto, você não consegue verificar ele certinho, mas de longe você toma uma distância dessa forma aqui, ó. Aí você coloca a mão aqui, ó. Você faz tipo um cone, põe a mão no ouvido, tá vendo? Dessa forma, um cone. E dessa forma, eu vi que ela tá batendo saia. Tem algum cilindro dela aqui que gastou e tá batendo saia. De longe, fazendo um cone, a gente percebe que o batido está acentuado, está vindo lá do pistão. Então isso aí é tipo um dom. Isso aí a gente nasce com isso aí. É difícil para vocês entenderem o que eu faço aqui, mas aqui eu já tenho a total convicção e certeza que tem um cilindro aqui que está batendo saia. Eu vou estar passando para o cliente. Vamos ver se ele vai autorizar e a gente vai trocar a corrente de comando, tirar o cabeçote para ver qual cilindro aqui que está com falha. Esse vídeo aí é o vídeo do diagnóstico. Esse vídeo é o vídeo do diagnóstico que a gente fez, né? O cliente aprovando, eu vou fazer o vídeo desmontando e montando ela e depois do serviço feito. Então só para vocês verem como eu faço o diagnóstico aqui, beleza? Então tenham um bom dia e Deus abençoe a todos aí.